Tani Tu with Blue Judogi, representing Chile, Lucas Fernandez. And Tatami Uno, por Judogi Blanco, representando a Ecuador, Brian Garboa. Con Judogi Azul, representando a Chile, Lucas Fernandez. The winner on Tatami 2 in white judogi from... Tatami 1 con el judogi azul representando a México, Arad Juárez. On tatami 1, with white judogi representing Chile, Lucas Fernandez. With blue judogi representing Colombia, Johan Rojas. En tatami 1, representando Chile con judogi blanco, Lucas Fernandez. Con judogi azul representando a Colombia, Johan Rojas. Golden score on tatami 2. Golden score en tatami 2. Acompanhando conosco também a disputa de ouro na categoria até 60 quilos, vamos com Michel Augusto de Azul. Ele... Uma boa entrada de Sobeto Surcomigoshi, é sempre um golpe perigoso, né? Porque ele muda a base, ele tá lutando de esquerda, de repente ele entra pra direita. Então, o Michel, é importante que o Michel, no momento que ele leva o Shido por passividade, é importante que o Michel aproveite a movimentação que ele tem. O Michel se movimenta muito bem, ele é um atleta veloz, então é importante que ele faça uso dessa sua velocidade para arrumar os espaços ali e atacar o colombiano. Tentou entrada pela frente o Michel. E o Kiko falou por ali. Balança para conseguir entrada o colombiano. Vem bem novamente no CO e o Michel acrobaticamente foge por ali. Evita a pontuação do colombiano. Vinha tentando os ataques pela frente e tem mais um Shido para o Michel por pegada dentro da manga. Tem 1 minuto e 10 o Michel para buscar uma pontuação e terminar essa luta sem nenhuma efetividade em sequência do Johan Rojas. Sobe de novo a pegar o Michel. O Rojas encosta e vem para o toque. Encosta e vem para a entrada. Encosta e vem para a entrada. Mais uma vez, sem nenhuma efetividade, veio o Shido, Guilherme. Finalmente! De novo no centro do tatame. O Michel buscando a pegada por ali, tenta o Manguigola de novo no Kumikata. O Michel tá melhor, vai tentando a entrada pela frente, deu defesa de novo do colombiano, mas vai fazendo volume brasileiro. Vem o segundo Shido pro colombiano. Cansou, Guilherme. Ficou um pouquinho fora ali, mas não importa, foi uma boa entrada, uma entrada bem efetiva. Tem que continuar com esse ritmo. Tentou tomar o Shido agora numa
Numa próxima entrada ele leva. Continuar o ritmo, continuar o ritmo, continuar o foco. Pede o afastamento, o árbitro. Vem o terceiro Shido. É medalha de ouro para Michel Augusto do Brasil. E essa parte do pódio aí é uma parte de... Como a gente tá vendo o Michelzinho agora aí, subindo no lugar mais alto do pódio, é um momento de consagração, né? Dá um... A adrenalina já baixou um pouquinho, ou seja, tá um pouco mais tranquilo. Então, realmente é um momento que fica marcado para sempre. E aí a celebração, Michel Augusto, é medalha de ouro para o Brasil. Trouxe a galera, levantou a plateia. Aproveita para tirar aquela fotoca com a medalha. O orgulho brasileiro é todo com o Michel Augusto. Tirando a fotoca, tenta manter a cara séria por ali, mas o sorriso não engana. E a gente tão feliz quanto você, Michel, de ver a tua conquista. Ladies and gentlemen.